Porque a Ariane vem com muita informação desse caso aí, ó. A Polícia Civil fala sobre o feminicídio do caso da diarista Luiz Helena. Ela foi morta pelo namorado. O rapaz foi preso no Tocantins. A polícia rodou 2.500 quilômetros para pegar o suspeito. Ele teria praticado o crime em Cristianópolis. Bom dia, Ariane Cândido. Quais são os detalhes aí, as atualizações desse assunto? Bom dia, Branquinho. Bom dia para você de casa que está assistindo o Balanço Geral. Ô, Branquinho, esse caso, ele termina em Cristianópolis, mas ele começou mesmo em Aparecida de Goiânia, no lugar em que o casal morava, o Joaquim Bispo e a Luiza Helena. Ele confessou para a polícia que matou a Luiza esganada, isso depois de participar de um jantar com os parentes dela. Nesse jantar eles começaram uma discussão. A Luiza teria até reclamado para a cunhada que ele estava muito ciumento, que ele estava o tempo todo querendo mexer no celular dela, procurando, né, como se diz, chifre em cabeça de cavalo, como se diz o ditado por aí. E aí ele, por causa dessa situação, ela disse que iria terminar o relacionamento, algo que realmente deve ter acontecido durante a madrugada, depois que eles chegaram em casa desse jantar. E ali, durante essa discussão, ele matou a Luiza esganada. Ficou com o corpo dela durante 6 horas. Isso é o que ele contou para a polícia e a polícia nos passou aqui durante a coletiva de imprensa. Ele ficou durante 6 horas, chegou a pensar em levar ela ao hospital, colocou o corpo dela num carro, viu que ela não estava respondendo ali aos estímulos que ele dava no corpo dela, e foi o momento que ele colocou ela no carro, que ela caiu com o pescoço, assim, que ele percebeu que o pescoço dela estava muito caído de lado, que ele mexeu, viu que ela estava muito fria e percebeu que realmente a Luiza estava morta. E foi quando ele decidiu não mais ir ao hospital e sim voltar, né, ir para Cristianópolis, para a chácara dele, para colocar o corpo dela lá. E ele colocou em uma cisterna que ele tinha aberto, a um buraco pequeno ali que seria uma cisterna, né? Ele abriu esse buraco em 2019 para construir essa cisterna que não foi concluída e aproveitou esse buraco para esconder o corpo da Luiza. E de lá fugiu, foi para Paraná, no Tocantins. Segundo a polícia, esse homem tem mais de 30 irmãos lá no Tocantins que teriam ajudado ele a esconder lá. Mas num primeiro momento, o que não se sabe é se esses parentes tinham conhecimento a respeito do crime que o irmão tinha cometido, né? A polícia ainda vai atrás disso. Não terminou a investigação não, viu? E de lá ele ficou escondendo ali em matas, conhece as matas da região. Escondeu durante vários dias, saía de dia, ficava o dia todo na mata e só à noitinha mesmo, quando ele pensava que a polícia não estava mais atrás dele, é que ele retornava para casa. Mas não teve jeito não, viu? Ele chegou até uma região ali que ele não tinha muito conhecimento, começou a ficar com medo, isso palavras dele, que falou para a polícia que já começou a ficar com medo, porque ali naquela região tinha muita onça. E aí ele decidiu se abrigar numa fazenda, ali na região de Paraná. Mas que para a polícia chegar lá, foram 3 horas de carro, isso a polícia atrás dele, né? 48 horas de buscas intensas atrás deste homem, até conseguir prendê-lo, e ele confessou, né, tudo isso que eu contei para vocês agora. Daqui a pouco a gente vai trazer uma entrevista com a delegada responsável por este caso. Foram buscas intensas, como eu disse, um trabalho minucioso da Polícia Civil, que a gente tem que parabenizar aqui, né? E vamos trazer mais detalhes sobre tudo o que aconteceu em torno do caso da Luiza, que infelizmente, né, a família tinha ainda aquela esperança de encontrá-la viva, a gente também tinha, mas infelizmente é um desfecho trágico e esse homem agora vai responder por feminicídio e ocultação de cadáver. Ariane, eu estive na casa dessa família, conheci a história da Luiza. Ele agora vai tentar bolar qualquer tipo de narrativa. Ele já tem advogado, provavelmente a família está custeando. Mas a história é a seguinte. Esse rapaz aí de 38 anos é um come e dorme. Não estava trabalhando, estava vivendo às custas da Luiza Helena na casa dela. A Luiza Helena, mãe de 3 filhos, criou os 3 sozinha, trabalhadora. Fez um monte de consórcio ali para comprar uma Honda Biz, né? uma motocicleta. E aí esse rapaz aí convenceu ela a comprar um carro. Inclusive foi o carro que ele fugiu nele para o estado do Tocantins. Ou seja, estava ali sem trabalhar, vivendo às custas dela, rodando no carro dela. E aí por motivo fútil,
né, que é o caso do celular, ele acabou tirando a vida dela. Essa é a verdade, mas a polícia vai apurar mais ainda e eu quero parabenizar, inclusive, a doutora Luísa Veneranda, lá do primeiro DP de Aparecida. E daqui a pouco, né, Ariane, nós vamos falar com ela. Então, daqui a pouco, eu te chamo e você volta com mais informações aqui no Balanço Geral. Uhum.